Oi gente, tudo bem? Hoje quero falar sobre como pronunciar o som TH no inglês, o qual é muito difícil para muitos estrangeiros. E para começar eu quero compartilhar um conto engraçado com vocês de quando eu ensinava o inglês para alguns estrangeiros da China, e eu ensinava sobre o feriado nos Estados Unidos da Ação de Graças. E eles tiveram por uma tarefa de escrever sobre este feriado, e muitos deles escreveram thank sem o TH em vez de thank na sua tarefa, mas essa pequena diferença muda totalmente a definição da palavra, porque tank é a palavra tank no português, o qual seria uma arma de guerra, mas thank com TH é obrigado. Por isso é muito importante para aprender a diferença disso e como escrever e pronunciar esse som TH em vez de T, porque há muitas palavras semelhantes que mudam totalmente a definição da palavra se é T ou TH. E alguns exemplos de algumas palavras muito comuns no inglês que tem o som de TH são think, Thursday e thank you. Mas agora quero explicar um pouquinho de como fazer esse som, e também dar algumas trava-línguas para ensinar de um jeito um pouco mais divertido de como aprender de falar esse som do TH no inglês. Por isso, primeiro, como fazer o som TH. Quando você diz o som T, você coloca a sua língua entre os seus dentes e bate os dentes como isso. Today, tomorrow, tonight. Isso são alguns exemplos disso no inglês. Mas quando você quer fazer o som TH, você coloca a sua língua ao topo da sua boca e atrás dos seus dentes, e então respira depois disso, como isso. Alguns exemplos são thank, think, thought. Mas para aprender isso vai tomar não somente aprender isso de onde devo colocar a minha língua para fazer esse som, mas também aprender por o método passivo, por escutar os falantes nativos do inglês fazer esse som, e também para praticar com amigos como no iTalki, para que você pode praticar de fazer este som do inglês e vai melhor com muita prática assim. Mas agora eu quero falar sobre algumas trava-línguas no inglês que você pode usar para praticar de como pronunciar este som de TH. O primeiro é 3 free throws. Vou repetir de novo, uma vez devagar e outro normalmente. 3 free throws. 3 free throws. O segundo, vou dizer devagar a primeira vez e depois vou falar normalmente. É Tom threw Tim 3 thumbtacks. Tom threw Tim 3 thumbtacks. E o último exemplo, que é um pouco mais difícil, se você quer tentar, eu vou dizer devagar a primeira vez e depois normalmente. The 33 thieves thought that they thrilled the throne throughout Thursday. The 33 thieves thought that they thrilled the throne throughout Thursday. Esse exemplo é muito mais difícil, mas se você quer tentar, então você pode. Espero que este vídeo ajudou um pouquinho para que vocês possam melhorar o seu sotaque e aprender como fazer o som TH.
Tchau.